Então, estou aqui trazendo antes para explicar para você a identidade em Cristo que você tem. Na velha aliança, a gente não tinha identidade em Cristo porque não tinha Cristo ainda. E o cristão, a identidade dele é em Cristo. É muito comum o cristão olhar na Bíblia, eu pareço com Davi, eu pareço com Sara, eu pareço com Moisés, eu pareço com outro. Tudo bem, mas eles são sombras do Cristo. E Paulo fala assim: seja meu imitador como eu sou de Cristo. Então a nossa identidade está em Cristo. Amém. Quando o inimigo te vê, tem que ver o Cristo. Cristo significa ungido. A palavra Cristo significa ungido. Ungido significa separado. Então você já é ungido quando você tem o Cristo. A Bíblia fala, Jesus fala assim: o Espírito de Deus está sobre mim porque Ele me ungiu. Vai anunciar as boas novas, curar os enfermos, né? Tudo que falou ali. O detalhe é: o Espírito Santo de Deus está sobre mim porque Ele me ungiu. O Espírito Santo vem sobre ele porque Deus tinha ungido ele antes. Não é o Espírito Santo que ungiu ele. O Espírito Santo assentou nele, vamos dizer. Vem sobre ele. É. Mas dentro dele, ficou nele, né? Mesmo caso em nós. A Bíblia fala que em Pentecostes o Espírito Santo veio sobre toda carne. Toda carne. O Espírito Santo está sobre toda carne. Mas aqueles que estão em Cristo, ele está dentro dele. Essa é a diferença da velha aliança para a nova aliança. Na velha aliança, o Espírito Santo vinha sobre os profetas e eles profetizavam. Saía, o Espírito Santo não podia viver dentro deles, porque eles não eram santos, porque eles tinham pecado dentro deles, porque ninguém tinha morrido pelo pecado. Eles tinham que sacrificar um animal toda vez que entrasse na presença de Deus. Uma pessoa entrava pelo pecado de todo mundo. Jesus veio, pagou pelo pecado de todo mundo, tornou-se o sacrifício. E quando você reconhece Jesus, seu Salvador, ele convida ele na sua vida, ele passa a viver em você, ele te faz santo. Porque ele te faz santo, o Espírito Santo de Deus habita dentro de você, porque o pecado não habita em você mais. Então nós estamos sendo ensinados por muito tempo que nós somos pecadores, salvos pela graça. A realidade, você que já é cristão, está em Cristo, você não é mais pecador. Você era pecador, hoje salvo pela graça, hoje você é santo. João, 1 João, muita gente usa 1 João 8, 9, falando assim: se você disser que não tem pecado, você está mentindo. João não está falando com os crentes, não está falando com os cristãos. João está escrevendo uma carta para os agnósticos, que criam que eles não teriam que nascer de novo. Mas para os crentes, João está falando: se você pecar, você tem alguém que advoga por você, o Cristo. Isso não é licença para pecar. Isso é trazer responsabilidade para você entender que você é santo, você não é mais pecador. Um dos exemplos que Paulo, que eu posso usar, que Paulo usou, a igreja de Coríntios, todo mundo sabe, se os irmãos lerem livro na igreja de Coríntios, estava uma bagunça, vivia no pecado. Tinha poder, tinha cura, tinha um monte de coisa, mas vivia no pecado. Era pai e filho tendo relação, coisas absurdas estavam acontecendo na igreja de Coríntios. Paulo escreveu assim: aos santos de Coríntios. Ele não escreveu aos pecadores de Coríntios. Por quê? Porque Paulo era cheio do Espírito Santo, e o Espírito Santo, quando ele olha para o cristão, ele vê santidade, ele não vê pecado. Então Paulo estava chamando eles para ser o que eles eram. Então um dos maiores erros que a gente tem feito na igreja é falar: você é pecador, para de pecar, para de pecar. Ok. Existe, infelizmente, as pessoas, alguns andam pecando. Infelizmente. Mas que tal se a igreja mudasse e começasse a falar assim: você não é pecador, você é rei. Um rei não faz isso. Você é rainha, uma rainha não faz isso. Né? Uma rainha não vai vestir uma roupa,
de uma prostituta. Não vai estar se mostrando. Vai andar decentemente, com elegância. Né? Então isso chama mudança de mente. Transformação na mente. Não é lavar cerebral, não. É mudança de mente. Porque antes de você ter Cristo, você tem a mente do homem. Que lá no jardim, o inimigo mentiu para ele, ele aceitou a mentira, ele acreditou. Aí ele perdeu o domínio. Jesus foi batizado, o Espírito Santo levou ele ao deserto para ser tentado pelo inimigo. O inimigo tentou ele com três coisas. Na última ele falou assim para ele: se você me louvar, se abaixar para mim, se ajoelhar para mim, eu te dou o domínio que me foi dado. O domínio foi dado para ele pelo homem. A Bíblia fala que o pecado entrou através de um homem e saiu através de outro. Então, quando você recebe Jesus, a primeira coisa que ele faz é toca o seu coração. Ele tira o coração de pedra e o coração de carne. Amém. E você receber ele, você tem que ter o coração aberto. Aleluia. O coração de pedra não vai receber ele. Porque ele é vivo. Oh, Deus. É contagioso. Entendeu? Tem nem problema com a coluna aí embaixo, assim, dói as costas. Você? Quantas? Você também, irmão? É? Tá doendo agora? É? Tá doendo agora, irmão? Se você tocar seus pés, dói? Dói? A irmã tá doendo agora suas costas? É? Eu tô perguntando pra ela. Você também, irmão? Então, quem tem, vem na frente aqui, por favor. Quem é que entende que ele é cristão? Quem é que já orou para alguém e nunca viu essa pessoa ser curada? Quem nunca viu a pessoa ser curada e orou por ela? Então vem aqui. Fica assim, peraí. Fica reto assim. Irmão, agora eu vou precisar de você lá na cama. É, pode ser. Tem gente que vai ser curada ali, sem encostar, né? Deixa eu pegar. Só trazer pra cá, ó. Traz a mão, traz um tripé pra cá. E assim. Gente, eu gravo porque é testemunho. Tem como a gente puxar o corpo pra trás? Porque é testemunho. As pessoas não veem isso inteiro. Não põe em questão. Aí. Dá pra ver aí? Dá. Aqui é o zoom dela. Já leva pra lá e pra casa gravando, tá? Cadê o irmão que não curou pra ninguém? Que orou e não veio ninguém se curar. Você? Amém, então. Se alguém já nunca veio ninguém se curar, amém, então. Quem precisa de cura nas costas? Não falou, né? Tá doendo agora? Não, não tá doendo agora. A sua tá doendo agora? É. Você dá uma perna mais curta que a outra, não tem? Não. Desgaste do osso aqui. Uhum. E o seu irmão? Chego. Vai te falar o que é bom. Você consegue tocar seus pés? Não, né? A irmã? Vai falar. Você? Ele está anestesia da cesariana. Ele tem que sentir dor. Esposa também, duas curou ela. Você consegue tocar seus pés? É? Você? Exercício de lavar a casa, ou no final do dia, está comendo algumas coisas. Toca seus pés? Tá. Não? E a irmã? Está bastante nas pernas. E a irmã? Está preocupada, não tem as costas. Eu tenho desde criança, eu caí no chiqueiro.
Tá doendo agora? Não, tava doendo quando você chegou? Não. Você consegue tocar seus pés? Não, sabe? Tenta. É, doeu as suas costas? Pô, foi quando criança, né? É, desde criança, né? Você nasceu de novo? De novo. Não é seu mais. É agora. Irmão, põe a mão nas costas com aquele irmão. Irmã, põe a mão nas costas com aquele irmão. É. Sabe por que eu chamei outro irmão? Vocês vão ficar olhando para mim. Porque muitas vezes no final de semana vem assim, meu evangelista, meu missionário, cheio de poder, todo mundo vai embora. E a igreja fica morta de Deus. Espera um pouco, né? A verdade é que mesmo o Espírito está dentro de mim, que ressuscitou Cristo, está dentro de você. E se eu faço, você pode fazer também. Porque Jesus falou assim, aliás, Mateus 18, Jesus falou assim para os discípulos, vai e curai os enfermos. Eles tinham 14, 15, 16 anos naquela época. Eles não sabiam nada. Jesus não falou de fé, Jesus não falou de Espírito Santo, Jesus não falou de nada. Pela autoridade de Jesus eles fizeram. E eles voltaram, Senhor, curando os enfermos que são os demônios. Está na Bíblia, né? Está mandando as costas dele? Meu irmão, em nome de Jesus, eu ordeno agora para essa enfermidade que ela saia. Eu declaro vida na sua coluna. Põe sua mão aberta, Senhor. Com a mão dele nas suas costas abertas. Você fala assim: espinha, coluna cervical. Eu te ordeno agora. Morre. Chega no lugar certo. Nervo está preso. Solta. Solta. Você sentiu algo, né? Alívio. Alívio. Você pode tocar seus pés? Você não dava conta, não? Doeu suas costas? Hã? Suas costas doeu? Não. É? Você falou que não fica sentado, né? Então senta lá no final de na hora que pergunta de novo. Tá bom? Deus é bom, né? Né? Pega uma cadeira, irmã, irmão, para a irmã aqui. Pode sentar. Por favor. Irmã, põe a mão nas costas dela, tá aí? É? Deus te ama demais, sabia? É? Não vai falar nada. Tá? Viu? O mesmo Espírito que está dentro de mim, o Espírito Santo de Deus, está dentro de você. Tá? Deus ressuscitou Jesus, ressuscitou. Ele é vida, não é? Na sua mão foi o poder de Deus. Vida nessas costas contornadas. É? É? O que mais? Glória a Deus. Glória a Deus. Continuar lindo nas cadeiras. Fala uma coisa que você não dá do ponto. É mais um. E graças a Deus. Que doía? Sempre que sentado, não é repetitivo de limpar, de alguma coisa que eu trabalho sentada também. Aí. Só uma detalhe. Tá. É abençoado. Amém. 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 É, eu tinha, né? Fala que você tem, mas. Essas coisas, né? João 10:10 fala assim, o inimigo veio para roubar, matar e destruir, mas Jesus veio para trazer vida e abundância. Então Deus não te dá nenhuma enfermidade, tá? Deus pode usar uma enfermidade para glorificar o nome dele quando ele cura ela. Enfermidade nem com o nome de Deus. Se ele te deu a vida eterna, como é que ele vai te dar enfermidade, se a enfermidade não? Não faz sentido, ele não contradiz com a palavra dele. Certo? Então nós temos um inimigo que não gosta de nós, eu também não gosto dele.
Nós podemos odiar ele, a gente fala para odiar ele, né? Deus esbaixa o meu pé, matando a cabeça do outro aqui. O seu também. Né, irmão? Né? Com essa mão, sobre ela aqui, assim. Não encosta nela, não, sabe? No livro de Atos, fala que os discípulos andavam pelas ruas e a sombra deles curava os enfermos. Não dá pra falar nada, né? Toca seus pés agora, irmão. Hã? Doeu suas costas? É? Dói? Entendeu? Põe sua mão no cinto de novo. Fala, Pai, Tu és lindo, poderoso, maravilhoso. Irmã, vira e fala assim, tudo de frente pra cá. Isso. Só estou tomando cuidado. Meu reino está aqui, Senhor. Solta agora em nome de Jesus. Você está sentindo algo? As pernas estavam doloridas, sabe? O dedo está baixando, mas parece que está muito lindo. Sentindo algo diferente nas suas costas? Nada. É. Então tá. Levanta essa mão aqui na sua cidade. Embaixo. Tá? Só o nome de Jesus agora. Tá sentindo algo? Sentindo algo? Não estou sentindo nada. Amor, qual a cor que você mais gosta? Rosa? Bonita, né? Jesus também. Sabe que você chamou ele de rosa de charão? É? Lindo, né? Então toca seus pés agora. Glória a Deus. Doeu. Seja sincero e honesto. Não, você conseguia fazer sonhos, suas pernas estão doendo. Não, dobra as duas. Desculpa, estrago. Doeu. Não, o que, que você faria agora que ia mostrar que você teria dor? Abaixar. Você consegue agora? Amém? Amém? Ô, glória a Deus! Aleluia! Só para mim, meu lado.
Você vem com 20 anos. Estou toda jovem, 20 anos, cocheira, supervisando. Você não vê o que estava acontecendo na corda. Carmen, você é uma princesa, você é doido demais aqui. É. Tá? Você é filho de Deus. A bênção. Você já orava em línguas? Você ora em línguas frequente? Começa. Tá? Então começa. Tá? Faz. É muito importante o cliente que ora em línguas, que não ora pede para o Espírito Santo dar. Tá? Ora em línguas. Porque quando você ora em línguas, você edifica o seu espírito. Você edifica mais em o seu espírito. Mais e mais. Tá? E o Espírito Santo te revela coisas. E ao mesmo tempo que você olha em línguas, o Espírito Santo intercede por você. Coisas que você não sabe orar, quando você olha em línguas, você está orando. De acordo com o que o Espírito Santo está querendo. É uma conversa entre você e Deus. E você cresce mais e mais e mais. Eu olho em línguas todo instante, onde eu vou. Pô, você, as pessoas não precisam ouvir, não. Você não está falando para elas? Fala para Deus. Né? E a senhora, irmã, acabou a dor? As pernas estão passando. Eu estava doendo muito mesmo. Agora parece que está passando. E nas costas? As costas estão muito discutidas. Estão descendo assim. Já viu? Irmã, vem cá, fala uma irmã aqui. Quanto tempo? Vamos nas costas dela. Fala em nome de Jesus. Vai logo. Agora. Vai, vai. E aí, irmã? As costas nada. As pernas nada. Faz algo que você não conseguir. Yeah.
não é ruim. Pode? Pode. Pode. É só pra fazer gracinha. Tem um pouco de descargas aí. Não tem que esperar que ele veja agora, né? Esse que Deus é tão bom, né? E foi no Fibriomagia. Fibriomagia. Não vou continuar em português. Em português. Em inglês. Quem falou isso? Ah, doutor dos doutores. Foi uma sala passada na velha igreja ali, ó. Eu não sei onde eles me levam, porque eu não conheço ele ainda mais. Eles pegam eu e levam. Se perguntar onde você vai pregar hoje, não sei. Me leva. Sala passada, a irmã chegou lá com as entradas. Fibriomagia. Em inglês ele paga o meu, gente. Fibriomagia. É espírito, sabia? É espírito. E a coisa liberta. Foi embora. Eu já vi três sair assim. É, o pé não sabe nada, né? Jesus sabe tudo. Amém. E aqui parece minha mãe, entende?
tem 16 anos que eu não vou ver de minha mãe, vou ver ela amanhã. Só parece com ela. O olho bonito, verdinha. Meu olho era verde também. Tem hora que eu fico verde. Quando Deus quer pôr bonita, fica verdinho. É, essa mãe, é. Ô bênção, hein? Ô glória. Amém. Amém. Linda, cara linda. Amém. Amém. Até ele. Tadinho. Amém.